Olá pessoal, tudo bem? Vamos para a nossa terceira aula sobre prisão em flagrante, né? Hoje, nessa aula de número 3, nós terminaremos nosso assunto sobre prisão em flagrante, batendo em todos os itens, todos e demonstrando para você como que pode cair em concurso, tá bom? E eu quero crer e te aconselho você a fazer os exercícios, né? Onde que eu vou encontrar? Encontra em qualquer site aí, você encontra qualquer. Tem vários sites de concurso que você pode encontrar exercício, tá? Baixar provas passadas, se você vai fazer para investigador, escrivão, delegado, analista, defensor, vai fazer OAB, vai fazer Ministério Público, promotor, vai fazer para juiz ou para carreiras do Judiciário ou do Ministério Público, para serviços administrativos, baixa provas referentes ao seu concurso e vai fazendo. Ah, são poucas questões dessas provas. Pegam outras provas, seja da sua banca ou de outra, e manda bala. Aula de número 3, hoje, então, nós falaremos sobre o procedimento da prisão em flagrante. Tá? Na aula passada, nós falamos sobre as espécies de prisão em flagrante. Agora, veja bem, pessoal. O que acontece, né, com a prisão em flagrante? A prisão em flagrante, olha para você ter uma ideia desse assunto que nós estudaremos agora na aula de número 3. Pessoal, uma prisão em flagrante, você concorda comigo que ele tem o primeiro momento? O primeiro momento é o momento da captura. O que é isso? É o momento em que o sujeito recebe a voz de prisão. Eu estou lá no bar brigando, né? E eu estou numa briga ali e tal, dá lesão corporal no outro, tem um policial, dá voz de prisão. É o primeiro momento da prisão em flagrante. O policial vai colocar na viatura e vai levar para algum lugar. Ele vai levar para onde? Para a instituição responsável para lavrar o flagrante, para fazer o procedimento. É o segundo momento. O segundo momento é o momento do registro da prisão. Porque até agora só teve a voz de prisão. Aqui é que vai fazer o APF, o auto de prisão em flagrante. Esse é o segundo momento. Ora, tem até o terceiro momento, se vai recolher o sujeito para a cela ou se ele vai pagar a fiança. Vamos ficar nisso aqui. Na prisão em flagrante, então, tem a captura, nós já estudamos, que são os momentos da prisão, ou seja, as espécies de prisão, e o registro é o procedimento da prisão. É onde ocorre na delegacia de polícia, seja a Polícia Federal ou Polícia Judiciária Civil, a depender do crime. Muito bem. Este momento da prisão é o que nós estudaremos agora, chamado procedimento da prisão em flagrante, tá certo? O que vai fazer o delegado, né? O que vai fazer o escrivão? Muito bem, procedimento da prisão em flagrante. Primeiro ato da prisão em flagrante, né? Nesse segundo momento, quando a gente chega na delegacia, comunicação imediata ao juiz competente, ao Ministério Público, e a família do preso ou pessoa indicada pelo preso. Opa! Chegou na delegacia, delegado, você tem que fazer a comunicação. Você tem que fazer a comunicação. Essa comunicação, cuidado! Essa comunicação é imediata. Essa comunicação será feita a quem? Será feito ao juiz, tá certo? Ao juiz competente. Será feito ao Ministério Público e será feita à família do preso ou então à pessoa indicada pelo preso. O preso não quer que informe a mãe e o pai, mas quer que informe um amigo, o advogado e tal. Cuidado que nisso aqui dá para criar pegadinha. Sobre a prisão em flagrante, indica a alternativa correta. Letra A. Deverá ser comunicada imediatamente o juiz competente, o Ministério Público, a família e a Defensoria Pública. Falso. Não entra aqui Defensoria Pública, neste momento não entra, entra depois. Não entra Defensoria Pública, não entra o advogado dele, a menos que ele não queira que informe a família e vá informar o advogado. Então o advogado entra para cá, porque informar a família ou pessoa indicada por ele. Mas eu dizer na prova que deverá ser comunicado imediatamente o juiz, o Ministério Público, a família e a Defensoria, a família e o advogado, falso. São só essas três pessoas, juiz, promotor de justiça, ou seja, Ministério Público, e a família do preso, uma pessoa indicada por ele. Comunicação imediata.
de ata. O que é isso, professor? Presume que seria o delegado pegar o telefone e ligar para essas três pessoas. Evidentemente que, na prática, esta comunicação ao juiz é em 24 horas, tá certo? Mas a lei, para a prova, nós vamos usar isso aí. Comunicação imediata, não é comunicação em 24 horas. Comunicação imediata. Para quem? Para três pessoas: juiz, Ministério Público e a família do preso. Olha aqui, ó. Artigo 5º da Constituição Federal, inciso 62. A prisão de qualquer pessoa e o local onde se encontre serão comunicados imediatamente ao juiz competente e à família do preso, ou à pessoa indicada por ele indicada. É bem verdade que a Constituição Federal não incluiu aqui o Ministério Público, não incluiu aqui o Ministério Público, mas o Código de Processo Penal inclui sim. Olha o que diz o Código de Processo Penal. A prisão de qualquer pessoa e o local onde se encontre serão comunicados imediatamente ao juiz competente, ao Ministério Público e à família do preso, ou à pessoa por ele indicada. Acrescentou o Código de Processo Penal, pela Lei 12.403 de 2011, a instituição Ministério Público como o dever para o delegado comunicar a prisão a esta instituição, tá certo? Sobre a prisão em flagrante, indica a alternativa correta. Letra A, deverá ser comunicado imediatamente apenas o juiz competente e a família do preso. Falso. Juiz competente, família do preso, Ministério Público. Preso não quer que ninguém da família fique sabendo. Ele tem o direito de comunicar qualquer outra pessoa, tá bom? Olha aqui a Lei 5.010 de 66. Esta lei, ela organiza a Justiça Federal. Lá também já existia, desde 1966, né, já existia nessa lei, a obrigatoriedade de informar o Ministério Público Federal. Agora, esta obrigatoriedade existe também no Código de Processo Penal, que nós acabamos de ler. Na lei que organiza a Justiça Federal, está escrito, ó, a autoridade policial, ou seja, o delegado, deverá remeter em 24 horas cópia do auto de prisão em flagrante ao procurador da República, que funcionar junto ao juiz competente para o procedimento criminal. Quem é o procurador da República? É o membro do Ministério Público Federal. É o Ministério Público Federal. Então, também, no âmbito federal, já tinha essa determinação de informar o juiz federal, informar o Ministério Público Federal e informar a família do preso, porque aí vem da Constituição Federal, tá? Também deverá informar ao preso o nome, os nomes, informar aos presos os nomes, Marciano, os nomes dos responsáveis, tá? Pela prisão ou interrogatório. Opa, também no procedimento, né? Além da comunicação imediata, o preso deve, ele tem o direito de saber quem prendeu, quem interrogou. Isto está lá na Constituição Federal, ó. O preso tem direito de identificação dos responsáveis por sua prisão ou por seu interrogatório policial, tá certo? É uma determinação da Constituição Federal. Cuidado com isso, tá? Informar ao preso os seus direitos constitucionais, tais como direito ao silêncio, assistência familiar e jurídica. Como assim, professor? O preso em flagrante, a autoridade policial deve informar a ele, ó, você tem direito aqui de assistência da sua família. Se sua família quiser trazer roupa aí para você, pode trazer, tá? Se sua família quiser trazer comida aí para você, pode trazer. Se sua família quiser trazer um suco aí, pode trazer. Tá bom? Tá bom. Porque a Constituição Federal garante assistência da família para o preso. E também a assistência jurídica, direito de advogado, direito de contratar, vamos dizer assim, direito de ser acompanhado, porque já criaram questão aqui, tá, pessoal? Dizendo o seguinte, para aí, ó. Se o preso em flagrante não possuir advogado, deverá a autoridade policial nomear um defensor, ou ligar para o defensor, ou convocar o defensor público. Falso. Apesar de ser direito dele ter assistência jurídica, só se ele contratar, né? Você vai pagar? Tudo bem, né? Por exemplo, o preso falou, não, eu tenho advogado, eu quero que meu advogado, quero que ligue para o meu advogado. Tá bom, é direito dele. Agora o preso, ó, eu não tenho advogado, mas eu quero que vocês arrumem para mim. Não neste momento, preso, porque agora
neste momento não é processo. O Estado vai arrumar um para você quando virar processo. Aqui nós estamos falando de auto de prisão em flagrante, tá bom? Diz artigo 5º da Constituição Federal, inciso 63. O preso será informado de seus direitos, entre os quais o de permanecer calado, sendo-lhe assegurada a assistência da família e advogado. Lembrando que o advogado só se ele contratar. Outra coisa, pessoal, direito ao silêncio, lá desde sempre já tem, ou seja, desde a lavratura do auto de prisão em flagrante. Aliás, até antes, né? Ouvir o condutor, opa, ó, você concorda que o Marciano levou voz de prisão lá no bar, foi encaminhado para a delegacia, lá o delegado comunicou o juiz, comunicou a família, comunicou o Ministério Público. O delegado falou, Marciano, você não tem direito de responder as minhas perguntas, você tem direito, inclusive, de assistência da família, de advogado, ok? Ó, responsável pela sua prisão foi Cicrano, Beltrano, e eu sou responsável pelo seu interrogatório, ó, beleza. Mas até agora ninguém foi ouvido. Até agora. Meus amigos, minhas amigas, peço licença para vocês para fazer um grande convite. Nós aqui da Lá Concursos, nós elaboramos um curso super competitivo para a Polícia Federal 2018, ponto a ponto do digital, com a melhor equipe de professores disponíveis no Brasil. É isso mesmo, aqui na Lá Concursos. Claro, com o melhor custo-benefício da internet, este curso ponto a ponto do digital custa apenas 10 parcelas de R$ 35,00, é isso mesmo, 10 parcelas de R$ 35,00, você vai ter oportunidade de assistir o restante dessa videoaula demonstrativa que nós estamos colocando aqui no YouTube e muito mais. Bacana, meus amigos? Espero vocês aqui na Lá Concurso. Mas, antes de qualquer coisa, eu gostaria de fazer um convite para vocês. Se você gostou dessa videoaula, se você quer participar da nossa lista de transmissão exclusiva da Polícia Federal, basta enviar um WhatsApp para 659-9971-9373 e colocar PF 2018, né? Que lá nós vamos mandar para vocês exercícios, dicas, informações. Nossa equipe pedagógica está preparando alguns simulados gratuitos e corrigidos para a galera da PF. Nós vamos fazer vários aulões no decorrer dessa turma até o dia 19 de agosto, que é o dia da prova, inclusive aulões específicos e focados na disciplina de informática, aquela parte bem específica, bem complexa que foi cobrado nesse concurso, e a parte de contabilidade. Então, quer participar desses aulões, não vai pagar nada, cortesia aqui da Lá Concursos, uma forma de divulgar o nosso serviço, nosso trabalho para o Brasil todo. Então, envie agora um WhatsApp para 659-9971-9373, PF 2018, que nós iremos conversar no decorrer desse curso. Bacana? Espero vocês aqui na LAC. Forte abraço, fique com Deus. Tchau, tchau. Clique lá.